este projeto sem umbrellas, 100 umbrellas, teve início com o meu fascínio pela música do Erik Satie, pela estranheza e pelas características muito particulares da música do Erik Satie. Sempre achei, desde que conheço o trabalho do Erik Satie, que a música dele contém os elementos fundamentais que são necessários para que possa existir improvisação. Ou seja, que elementos são esses? São formas muito abertas, alguma ambiguidade harmónica, surpresa na resolução das melodias e dos acordes, e um espaço enorme que pode ser preenchido ou organizado através de linhas improvisadas. Achei que o Erik Satie tinha muitas das características que encontramos nos grandes compositores de jazz, como seja Thelonious Monk ou Miles Davis, e apeteceu-me ver o que é que poderia fazer com a música do Erik Satie, de que sempre gostei muito, conforme já disse. Peguei em alguns temas e tentei estragá-los o melhor possível. Quanto aos músicos com que integram este projeto, eu sinto-me com imensa sorte, não só pelo facto de tocar com eles, mas por serem meus amigos de longa data e terem, à partida, percebido o projeto, aderido ao projeto e demonstrado vontade de fazer parte do projeto. Isso foi muito, muito importante para mim, foi muito agradável para mim, até porque são músicos que estão numa área musical que faz muito sentido, ou seja, que faz muito sentido para mim, porque são músicos de jazz, são grandes improvisadores, mas que não estão absolutamente cingidos a uma área do jazz mais tradicional, ou do jazz mais americano, ou do jazz mais, digamos, do jazz mais harmónico. São músicos de grande capacidade de improvisação, e são as melhores companheiras possíveis para estar neste projeto. O concerto de hoje foi uma surpresa para nós todos também, porque a primeira apresentação deste grupo já faz 2 anos, pelo que hoje foi praticamente uma estreia, uma segunda estreia. Ora, nós tocamos há 2 anos, muito do repertório não tinha sido voltado a tocar, e hoje eu senti-me muito bem a tocar estes temas. Espero e creio que os outros músicos também se sentiram bem a tocá-los, portanto estou otimista em relação a este projeto e àquilo que pode acontecer com ele.
aproveito para agradecer o convite do Auto Clube para estar cá. Vamos também estar no Tati, agora no dia 26 de junho, e vamos estar no Festival de Jazz de Serralves, no Jazz no Parque, no dia 14 de julho, numa apresentação, enfim, um bocadinho mais alargada e que nos está a deixar, ou que me está a deixar muito entusiasmado por poder apresentar este projeto a um número um bocadinho mais alargado de ouvintes. Thank you.